térreo do Palácio do Planalto, o presidente conheceu de perto o Itaipu, o primeiro carro elétrico movido a bateria, construído no Brasil pela Gurgel. A iniciativa da utilização em serviços do carro elétrico foi do Ministério das Comunicações através da Telebrás. Acompanhado do ministro Haroldo Corrêa de Matos, o presidente Figueiredo ouviu do presidente da Gurgel uma exposição sobre o Itaipu, capacidade para 540 kg de carga, velocidade máxima de 70 km por hora, autonomia de 80 km com carga total e preço de lançamento em torno de 850 mil cruzeiros. O presidente deu um passeio no carro elétrico em torno do Palácio do Planalto e recebeu da Gurgel uma placa registrando o lançamento.